porque nós estamos aqui para fazer o melhor, porque o Senhor nos dá condição para fazer, Pai, confiando no Senhor e acreditando que nós podemos todas as coisas no Senhor, porque o Senhor é quem tem nos fortalecido, Deus. Deus, obrigado por cada passo, por cada momento, por cada dia, por cada hora, Senhor, por cada instante, meu Deus, que passamos aqui neste lugar, juntamente com o nosso professor, Pai, e com nossos colegas também. Deus, que o Senhor venha nos ajudar. Sabemos que não é fácil, é difícil. Muitos, meu Pai querido, têm aprendido, meu Deus amado, essa técnica, Pai, de tocar há muito tempo, Pai. E nós estamos aqui, sabemos que o tempo é pouco, mas nós acreditamos no Senhor que nos dá força, acreditamos no Teu poder, meu Deus amado, que aperfeiçoa em nós, Pai querido, o querer e o efetuar, Pai. Eu sei que Tu é aquele que pode todas as coisas, que o Espírito Santo do Senhor vive em nós, Pai, e nos dá força para poder conseguir. Pai, muito obrigado porque chegamos até aqui, Senhor. E eu sei que o Senhor continuará abençoando nossos passos para que nós possamos seguir em frente, Pai. Meu Deus, a cada momento aprendendo mais e mais, Pai querido, dessa técnica, Pai, em nome de Jesus, porque nós queremos, meu Deus, fazer o melhor para Te louvar, Pai. Muito obrigado, Deus amado, pela vida do professor. Obrigado porque Tu és o Senhor, que eu continuo derramando a Tua graça. É bendito todo mal, levante que vem sobre a vida dele. Meu Deus, que Tu venha jogar por terra, Pai, conduzir ele no caminho certo, Pai. Meu Deus, que ele não olhe nem à direita, nem à esquerda, que ele não venha olhar os levantes, meu Deus, as palavras, meu Deus, que vem contra a vida dele, para tentar desanimar de alguma forma, meu Deus, os seus projetos, Pai, que Tu venha lançar por terra. E que Tu continue abençoando de uma forma especial, que ele possa sentir verdadeiramente o poder do Senhor agindo na vida dele, Pai, a cada dia. Abençoa com a filha Andréa também, meu Deus, que ora pediu, meu Pai, que para que possamos estar orando por ela. Toma ela nas tuas mãos, guarda os seus passos, Senhor, e ajude e fortalece, Pai, nesta caminhada. E assim nos abençoa, nos leva de volta aos nossos lares, debaixo da tua graça e da tua paz, em nome de Jesus.